Não viste o Pocoyo? Estou à procura dele porque disse que ia ensinar-me um jogo novo. Se por acaso o vires, avisa-me. Está bem? O que é isto? É uma árvore azul ou um tipo de chaminé? O que é que te estás a vir assim, pato? Sabes o que é? Sabes? Então, por que é que tem tanta graça? Talvez sejam... viste aquilo? Não se mexeu? Pronto, agora estou baralhado. Ah, olha, agora são duas. Se calhar é um par de criaturas do espaço. É três. Algum de vocês sabe o que são estas coisas azuis? Ah, pois. Então eras tu. Estava quase a adivinhar. Era a minha próxima escolha. O meu jogo. O teu jogo? Ah, estou a ver, Pocoyo. Este era o jogo que tu querias ensinar-me. É um jogo de adivinhas, não é? Tenta de novo. Sim, sim. Um ET. Muito giro, pato. Certo? Cá vamos nós. Isto parece um tipo de... montanha? Não. Não é uma montanha? Boa. Porque eu sabia. Então, não é uma montanha, é... Oh, não me digam? O quê? Lagarta? Isto é mesmo inesperado. Estou confuso. Alguém me pode dar uma ajuda? Sabem o que é isto? É ele! Sim, têm razão, é ele! Eu sabia, estava só a fingir. Sempre soube, mais ou menos. Outra vez! Sim, claro. Vamos jogar outra vez. Agora que já aqueci, vou acertar de certeza. Não vais com os teus amigos, lagarta? Oh! Eu sei esta! É muito fácil! É uma flor! Uma grande flor vermelha, enorme! Uma flor que canta? Não! Não, eu sabia. É um helicóptero. Não é um helicóptero. É um moinho. Um moinho cantante. Não? Não é que eu preciso de ajuda, mas vocês sabem dizer-me o que é. O polvo freio. Ah, certo. É o polvo. Por que é que eu não disse polvo? Vocês são tão bons neste jogo. Outra vez. Ah, ainda bem. Tenho outra tentativa. Acho que acerto desta vez. Oh,
Bem. Ah, lá, passarinho. Podes dar-me uma pista? Ah, eu já sei o que é, já sei. Eu não sei o que é, não faço ideia. Mesmo ideia nenhuma. O que é? Algum de vocês sabe? O pato! Ah, sim, é o pato, claro! Então, já se vão embora. Podemos jogar só mais uma vez. Ainda não acertei nenhuma. Por favor. Sim, boa. Obrigado. Acho que já aprendi a jogar este jogo e que vou acertar desta vez. O que é isto? Eu sei esta. São os meus amigos. Passarinho, Pato, Pocoyo e Ellie. Sim, amigos.